pois não sabei nem o dia nem a hora que o Filho do Homem há de voltar. Portanto, se prepare. Ei, ei, ei. Quem vem adorar o Senhor, levante a mão e glória a Deus. O mundo está cada vez mais perdido. Homem cego sem saber pra onde ir. Mas é a palavra de Deus que está se cumprindo. E muitos desapercebidos estão a dormir. Chime, terremoto, pestes e fome. O tsunami, os maremotos a destruir. Mas quem é fiel não se corrompe, não. Como Jó se quiser adorar para a volta do grande rei Jeová. Se prepare, ó igreja do Senhor. Se prepare, ó mocidade do Senhor. Esse mundo, quando a trombeta tocar, mas o que vai acontecer, Senhor? O do povo fiel desaparecer, se prepara. Thank you.
exaltado seja o nome do Rei Jesus. Jesus, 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 Jesus.